Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Oi pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Noturno e no vídeo hoje estamos aqui de volta com a nossa série do Battlefield 3 aqui na campanha. Acho que essa aqui é a nona missão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nona missão. Então, antes aqui de começar o vídeo, vou deixar um agradecimento especial pra galera que compartilhou o vídeo através da minha fanpage. Então, muito obrigado ao Paulino, Richard, o Bruno, Luiz, Yuri, Léo, Raikon, Carlos, Pedro, Ítalo, Alisson e Aleph. Valeu galera, um abraço pra vocês. E vamos começar então a nona missão aqui sem demoras. Pretty picture, isn't it? It's nasty, but it doesn't connect Solomon to the nuke. What else do you have, Sergeant? What else do I have? What else do I need? You just saw him murder Miller. Look in the mirror, Sergeant. You and your buddy Demas' fingerprints are all over this story. Are you a fucking cop? I mean, whose side are you on? Look, you're in the same room where this video was taken. You're at the bank where they found the nuke, isn't that right? Yes, that's right. We found the 3 nuke racks, the torn up map. Solomon was on the security monitor with Al-Bashir. The building's gone, your evidence is gone, you got nothing. Yes. All right, when was this? You're sure? Okay, thanks. Well, it appears one of Solomon's aliases just hit the grid here in New York. There you go. So I guess your story checks out. Al-Bashir was real clear about Solomon being his right-hand man. Was he? When? When we went after him. Campo and me. Is set, over. Roger that. We're closing fast. Out. That's cold. Why the fuck's he leading the assault team? Something's not right. Okay. Take out the lights. You gotta black out the LZ. Send it when you're ready. Oh yeah! Assegure a inserção dos marines, apague as luzes do estacionamento. Então acho que a gente tem que destruir essas lâmpadas aqui, né? É isso? Não sei. Será que a gente tem que shift esquerdo? Oh yeah, eu acho que é isso mesmo. Sou muito bom, cara. É a primeira vez que eu tô jogando essa missão aqui. Continue. Ok. O que vai acontecer? Tem um helicóptero chegando. Será que a gente vai ter inimigos aqui pra matar? Tem que proteger. Não sei. Eu sei que eu gosto muito de sniper. Ó. Os carinha lá descendo. Carinha que mora logo ali. Ok. Acho que temos que continuar aqui, né? Não. Oh. Será que... Beleza, eles precisam da rua limpa. Temos que descer ou ir pro outro lado? Temos que ir pro outro lado. Deixa eu... pra agachar é X. We're in position, over. Roger. What do you see, Blackburn? Ok, cara, essa missão aqui tá legal. Apesar de ser assim mais calma. Hold. Enemy to your front, engaging, over. Reference the team's position. Go right. Couple of vou ter que. Eita, tomou um headshot, moleque. Que isso, eu sou muito bom. Beleza, tem que ir pra lá. Que isso, mano? Eu já meti um headshot ali bonito ali, ó. Lindamente. Desça de rapel para a rua. Oh yeah, vamos fazer mais rapel aqui. Acho que é a segunda vez que a gente faz rapel aqui. O dia que eu faço rapel. Ui! É, beleza, acho que é normal aqui, é automático. Cheguei. Massa. E agora vai ter tiroteio, aposto. Vou ter que trocar pra essa arma aqui. Evite alertar os esquadrões da PLR. Alcance. Oh yeah. E aqueles caras ali? Beleza, não ataque. Corre, noturno! Não chame a atenção dos inimigos. Beleza, dá pezinho aí. Dá uma mãozinha, na verdade, né? Essa missão aqui, tudo é mais no stealth aqui, né? Tudo mais escondido e tal. Mas tá legal. Eu gosto assim. Elimina a sentinela. Eita, moleque. Muito bom, né? E aí, tem mais um aí. Ih, tá os caras ali, ó. E agora? Como que a gente faz? A gente mata os caras ou espera? Tem que esperar, né? Melhor esperar. Go, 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 go. Vamos subir novamente no telhado. Vamos lá. Vai você primeiro, então. Eu dou cobertura. Hehe. Bora. Vamos subindo aqui. Estamos aí com uns 9 minutos de vídeo, eu acho. 8 a 9 minutos. Salvando. Isso é bom, né? Um checkpoint. Até agora matei 2, né? 2 headshots. Sniper. This is Misfit 1-3. We're at RV Bravo. Eita, vamos matar mais 2. Só tem esses 2, será? Ok. Caraca, mano, foi um double kill. What the hell? Foi um double kill, caramba. Deixa eu carregar aqui. Assegure que os marinheiros consigam atravessar a rua. Será que a gente vai ter que ir para outro local? Não, a gente vai ficar aqui ainda. Eu acho. Tudo limpo. Ah, do lado de cá. Cubra-se quando chegar lá. Ok. Ah, a gente tem que descer. Ok, vamos descendo, hein? Encontre-se com Vigorna, reúne-se com os fuzileiros. Ah, oh yeah. Tocar de arma aqui. Vai, cara. Eu tenho que te seguir, né? Eu acho. Ok, usaremos a passarela. Vamos lá. Será que vamos ter tiroteios aqui ainda? Muito sangue, muitas mortes? Eu não sei. Até agora tá mais aqui no stealth. Tá de boa. Acho que vai ter que utilizar sniper novamente. Não. Trocando de arma aqui. Ok. Seguindo aqui o campo. Vamos... Ah, beleza. Eu até agora não sei o que vai acontecer. Opa, salvou mais uma vez. Legal. Os caras devem ter matado... Opa, vou ter que usar a faca. Mais uma morte. Pelo menos eu tô matando gente aqui, é o que eu gosto. É, eu acho que é F que a gente tem que... Não, é o... É esquerdo do mouse. Não, cara, eu apertei antes, mano. Noturno. Eu apertei antes, meu. Ah, mano, que morte mais boba que foi essa. Beleza, bom que voltou aqui, ó. Poxa, eu fui muito noob agora. Use your blade. Ok. Eita! O cara ainda conseguiu. Não! Vai, o que eu tenho que fazer? Ah, matei. Fuja! Eita! Deu uma travada lá e cabosa aqui, deu minha arma. Corre, Noturno. Corre, corre. Corre, corre. Corre. Out, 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 out. Eu nem tô olhando pra trás e nem vou olhar. Corre, Noturno. Eita, moleque. Ai. Conseguimos. Aí, colocou uma dinamite aqui. Pula, Noturno. Ele colocou uma dinamite. Boa. Boa, cara. Desculpe colocar quase todo o plano por água abaixo. Olha os caras passando aqui. Mano do céu. Eu quase fudi com tudo lá. Foi matar o cara na facada. Ele chamou a atenção lá dos amigos deles. E mais uma travada lá e caboso. Sempre nos saves automáticos. Será que os caras vão vir? Ei, tem que subir. Beleza, chega até lá. Olha os caras lá, ó. Eita, mãe! Eita, mãe! Eita, mãe! E eu matei tudo, né, cara? Porque eu sou muito bom. Cadê o Campo? Cadê ele? Ah, tá aqui. Ei, ei. Onde? Onde, Campo? A gente tem que avançar. Ah, tá o cara lá, ó. Faltou esse. Ó, matei tudo agora, mano. Eu tenho que avançar, é? Tá. Ah, você foi pro outro lado, seu maldito. Tem mais um aí ou o quê? Ah, cara, lá, ó. Meu Deus. Eu tive que matar todos, né? Porque eu não quis matar. Ok. Vamos lá. Opa. Cachorros. Cachorro fodido. Bora. Beleza, mete o pé aí na porta. Eu já chegaria metendo o pé já. Ih, vai ter tiroteio aqui. Ok. Olha só o que temos aqui. Uma máquina de tirar fotos. Uma câmera. Ah, foi onde aconteceu o assassinato aqui. O Miller morreu. This is Misfit 1-3. I'm in RV Delta. There's something here. How copy? I'm seeing evidence that this is the location where Corporal Miller was executed. Matches the description. The camera set up everything. Sergeant, are you sure? Yeah. Sure, yeah. All right. I'll send a team ASAP. Many thanks. 1-3, the 1st Marine Division has just now captured the eastern quarter. The battle for this city is nearly over. Let's finish it today. Eita, os caras tá vindo aqui. Oh my gosh. Cadê eles? Pô. Boa. Cadê o cara? Tá lá atrás, lá, mas não consigo ver ele. Já tem um ali, ó. Já morreu. Agora morreu. Ei, não, granada! Oi, corri. Cadê os caras? Ah, morri. Caramba, noturno! Segunda morte do vídeo, mano. Putz. Tá bom. Vamos lá, segunda morte. Sou muito bom, né? Só que não. Ok. Já foi um. Já foi dois. Já foi mais. Mas foi mais, subindo e morrendo. Vai, caralho. Mata ele. Mata ele, cara. Mata ele aí. Não é possível que você não vai conseguir matar ele. Boa. Ai, granada. Nossa, tem um cara aqui, mano. Ou esse que é amigo. Ah. Era inimigo, eu matei na faquinha. Ah, mano. Essa foi foda. Deixa eu pegar essa arma aqui. Ah, não, é recarregar. Não, é pra pegar mesmo. Vamos pegar essa. Caramba, matei o cara na faquinha, mano. LOL. Mas pelo menos eu passei, né? Vamos lá. Chegamos e encontramos os nossos amigos. We're 200 meters from the target building. It's just through the mall. You ready? Yes, sir. Let's do this. Vamos nessa. Go. Com certeza vai rolar um mó tiroteio aqui. Vamos lá, go. Já estamos aí com quase 20 minutos de vídeo. Oh yeah! Essa arma aqui parece ser potente. Pô, vocês demoram muito, hein, manos, pra abrir essa porta aí. Vocês querem abrir a porta? Aí. Seu molenga. Mais uma porta pra vocês abrirem. Eu já chegaria metendo o pé. Blackburn, Campo, you provide overwatch from this rooftop right here. We'll all be back at the mall entrance after. We have now confirmed Al-Bashir's location. We take the shot? Absolutely not. We need Al-Bashir alive. We need his intel on the nukes we found at the bank. I do not want a Bin Laden-style resolution here. Do you understand? We're on it. Let's do it. Não quero nenhuma solução tipo Bin Laden. Eu vou ter que vir pra cima, velho. Eu vou ter que subir aqui novamente. Ok. Bora subindo aqui. Apoie o assalto da marinha. Alcance a posição elevada. Com certeza vamos ter que ir de sniper aqui. Meio sniper. Me gusta sniper. Ih, eu fiquei preso aqui. Oh yeah! O jeito que eu deito aqui. Muito bom. O jeito que eu dou zoom out, cara. Não sei. Beleza, tem que matar aquele cara ali, ó. Oh my gosh. Temos que limpar? Ou tá tudo limpo? Eita, eita, eita. Ok, ah, tranquilo. O veículo a gente não pode fazer nada, né? Temos mais alguém para matar aqui? Go, go, go! Defenda o rebelde 1-4. Que é aquele cara ali, né? Aquele é inimigo? Não, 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 não. Ah, a gente tem que matar esses caras aqui, ó. Nossa, eu sou muito ruim. Sou muito ruim. Deixa eu matar aquele perto. Opa. Tomou aí no baço. Cadê, cadê vocês? Eu queria saber, já que dá o zoom out aqui, cara. Será que dá pra ver aqui no ajustes, configurar controles, mouse. Não sei se tem como dar zoom out. Tá muito próximo zoom, mouse direito. Tá, né? Será que aquele tudo é inimigo? Não é possível. Eu não sei se é tudo inimigo esse aqui. Ou é amigo. Quem tá atirando aí? Ok. Não tem mais ninguém. Será que eu tento atirar nesses caras aqui? Acho que é amigo esse aqui. Ah, tem um lá em cima. Malditinho. Bom. Opa. No pátio? Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Boa. Valeu. Boa, estão subindo, né? Acho que a explosão foi ali, ó. Atirador no canto direito na laje, você vê? Aqui. Aqui. Boa. Boa. Boa, boa. Lá em cima, ó. Cadê, cadê que eu vi? Eu tinha... Ah, lá em cima, cara. Out, out. Recarrega. Recupera, recupera. Beleza. Boa, ele levou um headshot, hein. Maldito. Boa, noturno. Eita, eita, eita. Quem tá me acertando aqui? Ah, oh yeah. Recarregar minha munição. Caramba, mano. Não para de vir neguinho aqui, ó. Olha, tô pressentindo. RPG on the roof. Drop that son of a bitch. You're on. Meu Deus, cadê o RPG? Eu matei dois lá. Vai, noturno. Oh, chegou os caras lá, ó. Vai, não, mata. Carrega logo. Boa. Caramba, mano, tá tenso. Tem mais um carro aí? Não. Meu Deus do céu. Salvou, salvou. E agora? Tem que deter. Ah, o cara já desceu, mano. Cadê minha arma? Boa. Go. Vamos no turno, vamos. Move. E agora? Boa. Conseguimos. Consegui. Eita, mãe. Eu consegui. 1-4. 1-3. We got Al-Bashir. Securing him now, over. I got him. You cover the road. Haha, eu tenho que cobrir. Que legal. Ah, já vou morrer. Não. Ah, mano do céu. Sorte que salvou ali. Terceira morte já, mano. Meu Deus do céu. Tem que bolar uma tática aqui. Ali é pedir pra morrer. Ali a gente fica aqui, ó. Eu não sei se a sniper vai me ajudar. Porque é à noite, né? Ó. Eita. Não, meu Deus. Nossa, mano, tem cara ali, ó. Beleza. Mano do céu. Calma aí. Meu Deus do céu, o carro explodiu, caramba, mano. Não tem lógica, mano. Não tem lógica. Vi que também não é uma boa ficar atrás de um carro. Quarta morte já? Fogo. Ah, não, mano. Cadê ele? Não. Tô tomando tiro de lado aqui. Isso, boa, vou morrer. Cadê os caras ali? Tem um ali, ó. Morreu. Oh my gosh. Eu acho que matei todos, hein. Ai, granada! Lá tem um lá, ó. Morri. Oh, morreu. Morri. Eu já morri tanto aqui, eu tô falando que eu já morri. Eu tô pensando que eu morri. Abre essa porta. Ai, caramba. Onde que eu tenho que ir? Proteja o objetivo até a extração. Encontre o campo no P. Encontre o Charlie. Tô indo. Eu acho que eu me dei bem agora. Hey, stay awake. Come on. Hey, don't die on me now. Hey, what's your name? My name is Farouk Al-Bashir. Come on, man. Hang on. No. There is nothing more to say. Yeah, whatever. Blackburn, lay some claymores down here. There'll be a lot of angry people showing up. Cover the entrances. When the enemy arrives, just blow them up. Come on! Hurry up, here they come! 1-3, status. We're holed up inside the mall, west side, second floor, near the extract point. Temos que colocar as coisas aqui. Só que tem que ser na entrada? Eu posso colocar aqui, será? Posso colocar aqui? Não sei. Não sei. Ih, esse cara já tá vindo. Fudeu. Fudeu, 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 fudeu. E como que eu detono essas paradas? Como que eu detono essas paradas, mano? Eu não sei como que eu detono. Não sei como que eu detono. Será que tem... Será que tem um controle? É que é a primeira vez que eu tô jogando essa parada. Será? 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 Eu acho que deve ter alguma coisa aqui pra gente. Tem nada. Tem nada. Eita, mano, os caras tá subindo aqui. Vou ter que meter bala. Tem que meter bala. Tem que meter bala. Eu não sei como que explode essas paradas aqui, mano. Não sei. Não sei. Arma aqui. Ok, vamos meter bala então, né? Já que... Cadê? Tem mais? Deixa eu tentar colocar uma aqui só pra ver. Segure R pra pegar. Nubei, nubei, eu não sei, pessoal, como funciona essa parada aqui. Eita! Olha os caras. Fudeu, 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 fudeu. Fudeu, fudeu. Caraca, tá me acertando de lá. Tomou um headshot. Não. Ah, os caras lá, ó. Morreu. Tem mais um vindo lá. Cadê? Aí. Morreu também. Essa missão aqui tá demorada. What's your status on getting to the mall, over? Under heavy fire. Enemy units are breaking away from contact and moving toward you. Second floor exit doors. How copy? Solid copy. Blackburn. We gotta relocate. Come on. Ok, vambora sair daqui até que enfim. Não tá aguentando ficar mais aqui. Tem que dar cobertura, né? Já não tava mais aguentando ficar aqui. Eita, que legal. Que legal, hein? Não morreu, maluco. Não morreu. Maldito. Não, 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 não. Mais uma morte, manos. Mais uma morte. Meu Deus do céu. Meu Deus. Vamos lá. Eu sou brasileiro, não desisto nunca. Ah, o cara lá, mano. Sobrou só você, então. Só você que tava me enrolando, mano. Copy. We're a little busy with Al-Bashir right now. He doesn't look good. Do not let him die. You read me? Keep it alive. Wilco. Blackburn, come here. I think he's delirious. You cannot stop Solomon any more than you can stop the sun from rising. Yeah. Here comes our ride. Blackburn, get ready to pull out. Vamos. Tinha só um... Eita, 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 eita. Calma, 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 calma que eu tô indo aí. Calma, calma, calma. Ah, vou ter que correr. Vou ter que correr. Foda-se. Corre, noturno. Meu Deus. Fudeu. Meu Deus, não é possível que eu vou morrer de novo. Corre, noturno. Ai, não, não é possível que eu morri aqui. Não, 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 não. Não. Eu não consegui entrar no helicóptero, mano, pra fugir. Go, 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 go! Yeah! Ataque vem, porra! Hit him with this. How did you find me? The execution video. Suleiman, it must have been him. He said, get the bombs. Use them for leverage. And he stole them. He used me. And he uses everyone. The dog betrayed me with his plans. Trains. And for that, I will get him for this. Listen. The 14th of this month, when the sun is set, Suleiman will strike. Burn in hell. Hey, come on, hang in there, come on. God damn it, we lost him. What the hell he was talking about? Hey, here's his phone. Maybe there's some good intel in here. Então, até uma próxima, pessoal. Like, favorito e compartilha. É nóis. Falou, fui!